Thank you. Olá pessoal, sejam muito bem-vindos. Eu sou a Dani Bittencourt, sou poeta visual, escritora e educadora, e hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre fotografia, autorretrato fine art. Bom, eu vou dividir essa live em alguns blocos e no final de cada bloco vocês podem fazer perguntas e assim a gente interage um pouquinho também. Então, no primeiro bloco a gente vai falar um pouquinho sobre o processo criativo. Então, pensando que esse autorretrato ele vai nascer de um lugar Pessoal de um lugar bem íntimo, eu vou te ajudar a entender que lugar é esse e como que tu pode aplicar isso na tua imagem. O segundo bloco a gente vai falar sobre equipamento. Então, tanto, então, tanto a câmera que tu vai usar, o tripé que tu vai usar, como tu vai configurar essas, uh, uh, essas questões na tua câmera, no equipamento que tu tem, porque pode ser feito também com celular. Depois a gente vai fazer a foto de fato. Eu vou utilizar um aplicativo no celular que é como eu normalmente faço os meus autorretratos, também para já te inspirar a fazer em casa. Eu vou te mostrar como que eu vou organizar a minha luz, o meu fundo, o meu distanciamento do equipamento e a gente vai fazer algumas fotinhos. E aí no fim a gente vai abrir de novo para perguntas e vocês podem me perguntar aquilo que tiverem dúvida. Vamos começar? Então deixa eu ver, o pessoal já está entrando. Então tá, gente? Vamos falar um pouquinho sobre processo criativo. Acho que essa é uma das partes mais difíceis, porque é uma parte que não é técnica, né? Então tu conseguir materializar aquilo que vem do sensível é algo muito difícil, porque não tem caminhos uh, muito lineares. A gente vai ter que investigar dentro de si como conseguir materializar isso numa imagem. Então eu vou dar algumas dicas práticas para vocês que podem ajudar nesse processo. Primeiro, Identificar algumas características pessoais. Então, por exemplo, uh, pegar algumas questões uh, que são importantes para ti. Por exemplo, para mim, uh, eu sou uma pessoa muito ansiosa, então eu já sei que muitas das minhas imagens vão nascer desse lugar. Então, uma dica que eu acho legal de passar para vocês é listar cinco temáticas, interesses ou características pessoais que vocês têm em algum lugar que vocês possam depois voltar. Depois, escolher uma dessas temáticas, ou características, ou interesses, e desenvolver uma vivência a partir dela. O que eu quero dizer com isso? Por exemplo, se eu pegar, uma, se eu pegar a temática da ansiedade, que foi a que eu citei antes, a ansiedade, é, a ansiedade é vivida de forma diferente. Ela não é uma vivência coletiva, ela é uma vivência muito individual. Então, a gente vai tentar pegar qual que é a tua vivência específica com aquela temática. Bem, no meu caso, a consequência dessa ansiedade, ou seja, a sensação que eu tenho por sofrer de ansiedade, é a falta de ar. Então, isso acaba aparecendo muito nas minhas imagens. Então, olha como a gente fez, um, como a gente traçou, como a gente mapeou algo que seja importante, significativo, interessante para o seu autor. Então, é esse um lugar de investigação que vocês devem começar com as, imag as imagens de vocês. Depois, identifi... depois identificar quais motivações, ou seja, o que, que leva vocês a fotografar. Porque pode ser tanto algo emocional, pode ser algo psicológico, pode ser algo social, pode ser algo crítico. Então, identificar de onde nasce essas imagens também ajuda a vocês conseguirem direcionar esse autorretrato para ser mais significativo. E depois que a gente identificou as características, decidiu essa motivação, a gente vai estabelecer qual linguagem que a gente vai utilizar para contar essa história. Então, nesse, nesse caso, a gente está usando a linguagem do autorretrato, mas poderia ser do retrato, poderia ser uma linguagem uh, documental. Aí também, uh, vocês vão ter que pensar o que, que tem mais faz mais sentido para a vida de vocês e o que, que faz mais sentido para aquilo que vocês querem uh, uh, traduzir em imagem. Então, uma vez que isso esteja pronto, a gente vai pensar em processo criativo. E esse processo criativo, ele pode ser tanto muito controlador, que nem é o meu, normalmente. Eu sou uma pessoa super controladora, obsessiva com o meu processo criativo. Então, eu tomo cuidado e eu controlo absolutamente todas as etapas do processo. Isso às vezes é bem positivo, e às vezes não, né? Porque às vezes a gente não consegue controlar as etapas do processo. Então, isso às vezes pode nos prender um pouquinho. Mas pode ser mais controlador, onde tu vai planejar essa imagem, então os detalhes, as referências, já vou falar um pouquinho melhor sobre isso. Ou pode ser um processo criativo que vai ser um pouquinho mais intuitivo, onde tu vai ter essa consciência da onde a imagem está nascendo, ou seja, tu fez esse mapeamento que eu falei antes de buscar algo que seja significativo para ti, mas na hora de tu clicar, na hora de tu construir essa imagem, tu vai dar espaço para que ela aconteça de uma forma mais intuitiva. Existe isso num lado, existe o controlador do outro lado existem todas as outras uh, misturas entre eles, né? então a gente não precisa ser só um ou só outro, vai depender do momento do processo. A gente pode ser um pouquinho mais intuitivo em algum momento, um pouquinho mais controlador em outro momento. Bom, se o teu caso é que nem eu, que é mais controlador, a parte de planejamento e roteirização da imagem, ela é super importante, porque ela vai te ajudar a resolver determinadas questões da imagem. E isso faz que, na hora da construção da imagem, tendo essas questões já resolvidas, tu consegue te conectar muito melhor com aquilo que tu vai fotografar. Então, tu tendo, já, então, tu tendo roteirizado já decidido qual vai ser a tua locação, que tipo de iluminação que tu quer para essa imagem. Porque a iluminação, ela constrói uma narrativa, ela comunica, ela te ajuda a construir uma atmosfera. Né? Então, uma iluminação, por exemplo, mais volumétrica, ela vai criar uma atmosfera mais densa. A iluminação mais homogênea vai criar uma atmosfera mais suave. Então, no momento que tu tem essa consciência de todas essas construções, tu consegue ir fortalecendo a tua imagem e também decidir que elementos que tu pode utilizar para essa imagem, porque porque às vezes o elemento ele é um ponto significativo, ele tem um, um espaço na imagem muito importante e esse elemento às vezes não vai surgir do nada. A gente tem que planejar. Então, uh, todas essas etapas, tu já tendo isso resolvido, a hora do clique, a hora da construção da imagem, fica muito mais leve e muito mais conectada com os reais significados daquela imagem. E muito do que eu vou te ensinar hoje também é com esse pensamento de que se tu já resolve certas coisas antes, tu consegue te conectar mais contigo mesmo na, uh, na hora da foto, porque, enfim, é um autorretrato. Enfim, gente, então essa é a primeira parte de, de processo criativo. Eu vou falar um pouquinho sobre equipamento e aí vocês vão, vão perguntando. O pessoal aqui, muito massa, tá, já está selecionando algumas perguntas. Então, vocês vão perguntando aquilo que vocês têm uh, de dúvida em relação ao processo criativo e equipamento. Então, eu vou falar sobre equipamento agora e depois a gente fecha esse bloco para abrir para as perguntas, tá? Bom, gente, a relação do equipamento com o autorretrato ela é bem importante. Porque, enfim, como a gente não vai ter ninguém para clicar a foto, a gente precisa que, precisa que a câmera ou que o celular dispare para a gente. E aí a gente tem algumas opções que eu... Uh, eu vou dar várias porque eu quero que tu que está aí do outro lado consiga te identificar e consiga fazer essa foto em casa. Então, a mais simples de todas é o modo de disparo do timer. E o timer vai ter tanto no teu celular quanto, acredito, que em todas as câmeras que têm Wi-Fi, que não têm Wi-Fi. Que, acredito que todas as câmeras oferecem esse... Uh, essa característica de modo de disparo do timer. Bom, o timer, normalmente tu consegue organizar ali o, o tempo de 5 a 10 segundos. Bem, o problema do timer é que quando tu clica, tu vai sair correndo para poder fazer a foto, porque tu só tem aquele período de tempo. E quando tu faz isso, tu não está muito conectado com as questões que tu trabalhou lá no processo criativo. Tu está preocupado em chegar a tempo para poder clicar. Então, isso tu acaba perdendo algumas coisas que tu vai deixando por, pelo caminho. E outra coisa também que é mais complicada dessa parte do timer é o foco. Porque ele não vai refocar quando tu entrar na frente da câmera. Ele vai focar antes da hora que tu clicar. Então, isso, faz, isso deixa um pouco mais difícil, não impossível, tá? Eu já fiz muito foco focando numa vassoura, depois arremessei a vassoura para o outro lado e fui para frente e deu tudo certo. Então, a gente também tem que pensar que tem que trabalhar com o que tem. Mas uh, vai ser mais difícil de controlar o foco. Tá? Então esse, esse é o mais simples. Esse eu acredito que é o que todo mundo vai uh, ter acesso, né? Esse modo de disparo. Bom, tem o um outro disparo que vai ser por controle remoto. Para esse caso, a câmera tem que ter Wi-Fi ou Bluetooth. E aí tu consegue comprar esse controle remoto bem fácil. Tu encontra no uh, um site, mesmo no um site de busca tu consegue encontrar um controle remoto. Eles são bem baratos. E a ideia é que tu bote no timer uh, uh, na câmera, clique e arremessa o controle remoto. Bom, funciona um pouquinho melhor porque tu consegue focar direto aonde tu já vai estar. Tá. Então isso é legal. Mas tu também, porque tu está preocupado com o controle remoto, isso também te desconecta. Se tu não colocar no timer e usar só o controle remoto, é ainda pior, porque o controle remoto ele funciona só num ângulo e normalmente é o pior ângulo. Tem uma coisa que é assim, dos controles remotos. Então, tu, tu normalmente sai com a foto meio que sempre com uma cara meio tentando encontrar esse ângulo, né? Então, isso também faz com que tu vá te afastando desse lugar que é onde vai nascer a tua foto, que é algo significativo que tu montou, enfim. Bom, outra opção também de disparo da câmera é com o cabo. O cabo tá um pouco fora de uso, mas é uma boa opção para quem não tem nem Wi-Fi e nem Bluetooth na câmera, porque pode disparar uh, por cabo, né? Outra questão é que o cabo ou vai aparecer ou se tu colocar o timer tem sempre aquela situação de tu ter que ter que uh, sair correndo para se conectar com aquilo que tu tá da onde está nascendo a tua foto. Bom, e aí eu vou falar para vocês uh, os, os dois últimos, né? Que são os dois que eu uso. Então, o primeiro é o aplicativo de celular que eu depois já vou mostrar para vocês. E o segundo é o intervalômetro. Bom, o aplicativo eu vou mostrar e o intervalômetro é o que eu mais uso para mostrar pra vocês que eu vou fotografar. E o intervalômetro ele funciona da seguinte maneira. Tu tem como uh, configurar a tua câmera para clicar determinadas fotos em determinado tempo. Então, por exemplo, eu posso clicar 50 fotos de dois em dois segundos. Isso é muito útil para o autorretrato. Por quê? Porque cada clique ele vai refocando. Então, mesmo se eu me aproximar da minha câmera, ou me afastar, ou tiver ali tentando me conectar com aquilo que eu estou tentando produzir com essa imagem, ele vai o tempo todo tentar me encontrar e, e ir refocando. Então, isso é excelente para fotografia, para auto retrato, né, em movimento, para autorretrato retrato onde tu queira passar um tempo te conectando naquilo que tu tá querendo produzir. Então, é, é, essa forma é a melhor, que é a que eu mais uso, na verdade, né? É a que é a que mais faz sentido para mim. Bem. Uh, o aplicativo ele é bem legal para quando tu quer fazer uma foto só. Por quê? Porque eu consigo controlar a minha a câmera com o meu celular. Então vamos mostrar agora, pessoal, o aplicativo. Can no show da app? <laughs> eu vou mostrar para vocês como é que funciona o aplicativo. Gente, assim, a minha câmera é uma Fuji XT1, tá? Enquanto o pessoal arruma ali, eu vou explicando para vocês. A minha câmera é uma, X, é uma Fuji XT1. Então, a, a, o aplicativo dela, e vocês podem baixar tudo isso no Google Play. Uh, o aplicativo dela é o Camera Remote. Mas a Canon e a Nikon também têm os seus aplicativos. Para vocês poderem usar aplicativo no celular, a câmera de vocês tem que ter Wi-Fi. Então, esses cuidadinhos uh, são importantes para que vocês possam utilizar isso que a gente vai ensinar aqui. Então vamos lá. Eu vou ligar aqui. Espera aí que eu tenho que ligar aqui. E eles são maravilhosos porque eles fizeram toda uma função só para poder mostrar para vocês. Ele demora um pouquinho, mas já já ele conecta. E qual que, é a, qual que são os pontos positivos do aplicativo com, com, para controlar a câmera? É que eu posso controlar o meu foco. E eu posso também ver como que a luz está incidindo em mim, como que está a minha posição. Então, assim, ele não é tão bom para tu te conectar naquilo que tu vai fotografar, para isso o intervalômetro é melhor. Mas para fazer esses testes, ele é, ele é sensacional. Então, eu vou mostrar aqui para vocês. Opa. Vamos ver se consigamos. Olha lá, gente. Então, aqui é o que a minha câmera está vendo. E aí eu consigo clicar aqui, ó. Ó, pode ficar aí. E aí eu clico a foto com a minha câmera. Então, isso me dá, para pessoa que é controladora ou obsessiva que nem eu, me dá um controle bem interessante, porque eu consigo estudar a luz, eu consigo ver como que essa luz está incidindo, perfeito, perfeito, thank you. eu consigo ver como essa luz está incidindo em mim, eu consigo analisar se está dando certo ou se eu tenho que mudar alguma coisa. Então, assim, para essa parte de, de estudo mesmo, de ver se a pose que eu estou pensando funciona, ele é ótimo. Eu não uso ele muito para fazer os meus autorretratos, eu uso ele mais para estudo, eu não uso muito ele para fazer os autorretratos em si. Um, primeiro, porque é uma foto só, e depois, porque se eu estou olhando para o celular, isso aparece na câmera. Então, às vezes, eu tiro o celular, escondo, enfim. Mas aí é aquela coisa, a gente acaba se preocupando muito com esconder o celular, e isso também te afasta de novo daquele lugar de significado, que é onde você está querendo construir essa imagem, né? Então, eu vou voltar para o intervalômetro, que é o. que eu já vou mostrar para vocês na hora que a gente for fazer a foto, que é o que eu uso, tá? E daí eu quero dar só para vocês uma alternativa. Quem não tem câmera que tem o um intervalômetro, tem como comprar a parte, tem como comprar um, um intervalômetro fora da câmera. E ele funciona muito bem, eu já indiquei para vários alunos, e vários alunos utilizam esse intervalômetro, tu consegue conectar com a tua câmera e ali uh, configurar também o número de fotos de quanto em quanto segundo. Quanto, quanto segundo. Então assim, por um autorretrato, uh, até agora, que a gente não sabe, né a gente, daqui a pouco surge outra coisa que pode ser mais interessante, mas assim, com essa proposta de se conectar com aquilo que tu quer fotografar, Uh, o intervalômetro, na minha opinião, é o que mais funciona. Inclusive a escolha da minha câmera foi muito pensada uh, que tivesse esse recurso, tá? Gente, eu não sei quanto tempo que a gente tá, porque eu sou meio matraca assim de fala, mas de repente já dá tempo da gente começar a abrir para pergunta, porque a, os equipamentos normalmente é o que as pessoas mais têm pergunta. Me diz se já dá para responder. Aqui, né? Deixa eu tirar. Ah, tá aqui. Ah... Uh... Vocês me desculpem que eu sou meio velhinha, A gente. Eu tenho que chegar perto aqui, mas faz parte. Qual equipamento você recomenda para um fotógrafo iniciante com pouco dinheiro? Ótimo, adorei essa pergunta. Assim, primeiro, tu pode fazer tu, uh, tu pode fazer as imagens com celular. Então, tem gente, inclusive, que prefere investir no celular. Agora, se tu quer utilizar... Porque o celular, qual que são as características, as características do celular? Eles hoje têm uma qualidade de imagem boa, porém, tu não tem o controle... Uh, das configurações da câmera, que é a captação da, uh, da imagem em si e do, do controle da luz, e isso te limita um pouco. Então, se tu pensar assim, eu, eu prefiro te responder, uh, eu prefiro te dar um pouco a lógica para que tu possa pesquisar, porque assim, uh, não é qualquer câmera que serve para todo mundo. E o critério não é porque tu é iniciante e tem pouco dinheiro, mas o critério ele tem que ser para o que que tu quer usar essa câmera? Qual que é o destino das tuas imagens? Sabe? Porque assim uh, Comprar a primeira câmera de linha, tu vai conseguir fazer tudo que tu quiser, sabe? Então, assim, tanto a Nikon quanto a Canon tem uma, tem uma qualidade ótima. Elas não são muito diferentes de qualidade, a não ser que tu queira filmar. Bom, aí tu vai, aí tu vai pensar em outras, em outras câmeras. A Fuji é boa, a Sony é boa, aí vai depender também de ti. Mas eu acho assim, se tu tá querendo começar, tu pode inclusive comprar uma câmera usada. A única, a única dica que eu te dou é tomar cuidado com o número de cliques. Por quê? Porque a, o corpo da câmera tem vida útil. Então, se tu tomar cuidado com isso, tu, tu consegue comprar uma usada tranquilamente. Vamos lá, próxima pergunta. Você usa sempre a mesma câmera? Sim, gente, eu só tenho essa câmera, que é a Fuji x 1 e eu só uso a lente 35mm 1.4. Eu só uso ela, não uso mais nada. Por quê? Porque faz sentido para o trabalho que eu produzo. Eu normalmente fotografo em cena, então é sempre horizontal e é sempre distante. E aí eu estou fazendo alguma coisa, tem sempre um personagem, acontecendo alguma coisa. Então, ter, ter uh, uma lente mais teleobjetiva não faz sentido para o meu trabalho, sabe? Então é isso. Uh, não tem uma lente da modinha, não precisa, vocês não precisam pensar na lente ou na câmera da moda. Vocês têm que pensar aquela que é mais adequada para vocês. E agora aqui, eu até. Mostrar pra vocês, esse tripé aqui é do pessoal da doméstica. Eu normalmente uso um tripé de luz que é super barato, uh, que ele só vai te dar altura, ele não vai te dar ângulo, ele não vai te dar uh, pra tu botar horizontal ou vertical, ele vai te dar só altura. Eu não estou usando ele aqui porque a rosquinha dele gastou e eu não estava conseguindo deixar a minha, a minha câmera firme. Mas assim que eu chegar em casa, eu com certeza vou comprar outro igual. Por que, que, eu, faço, por que, que, eu, que eu escolho um, um tripé tão simples? Porque na hora que eu vou executar, se eu ficar me preocupando em ficar configurando o tripé, eu vou de novo me desconectando daquilo que eu quero uh, fotografar. Então, para mim, funciona. Ele é um, um, um foco de estresse, assim, o tripé. Então, quanto mais simples para mim, melhor. E acaba sendo mais barato. Bora, próxima pergunta: quais recursos de iluminação você usa para tirar fotos em casa? Bom, gente, eu vou eu vou mostrar para vocês aqui qual a iluminação que eu escolho e como vocês podem resolver isso em casa. Então segura essa pergunta porque eu já vou falar sobre ela um pouquinho mais adiante. Mais uma. Vamos uma cinco. Que conselho você daria para um fotógrafo iniciante? Bom, se a gente pensar que esse fotógrafo iniciante Uh, quer fazer autorretrato, eu acho que a gente pode pensar algumas dicas. Aliás, acho, eu acho que a dica mais importante é a questão de autoconhecimento. Pode parecer um pouquinho clichê, mas quanto mais vocês prestam atenção naquilo que é importante para vocês, naquilo que faz sentido e em características pessoais, mais vocês conseguem desenvolver uma fotografia que faça sentido e que de alguma forma preencha vocês. Eu durante muito tempo na minha carreira ocupei lugares que eu não me senti que eu não me sentia pertencente. Por quê? Porque eram os lugares que tinham. E conforme eu fui me dando conta das minhas características pessoais e direcionando a minha carreira para lugares que eu me sentia mais confortável, foi onde eu consegui crescer. Então, já que tu está começando, já que a gente está falando de fotógrafo iniciante, a primeira coisa que tu tem que prestar atenção é qual é o teu perfil como fotógrafo. Porque, gente, olha a quantidade de áreas de fotografia. É impossível a gente achar que o perfil do fotógrafo newborn é o mesmo perfil do fotógrafo criminal. São pessoas diferentes e, amb e ambas áreas são fotografia. Então, conforme a gente é mais honesto com as nossas características pessoais, a gente encontra áreas da fotografia que façam mais sentido. E por fazer mais sentido, vocês vão fazer com mais, muito mais entrega e aí vocês têm muito mais chance de conseguir construir uma carreira mais sólida. Vamos mais uma não, acabou? Não, tem mais uma. Quais as melhores dicas de cenário? Tânia, eu vou, eu vou falar sobre isso agora. Então, se vamos segurar as perguntas, eu vou falar sobre justamente sobre essa parte de como organizar uh, uh, o cenário, o fundo, enfim, a iluminação. E aí você segura essas perguntas e depois que eu falar dessa parte, a gente vocês me perguntam, tá? Bom, gente, uma das ideias assim, dessa live é que vocês pudessem produzir isso em casa. Para mim, isso é super importante. Dar acessibilidade a vocês, não precisarem de um estúdio cheio de equipamento caro, cheio de coisas que daqui a pouco vocês não têm acesso. Então, assim, só para que vocês tenham uma noção, esse fundo aqui é um fundo que eu comprei online. Ele custou, eu acho que 20 euros. Mas, assim, vocês conseguem. Oi? Vocês conseguem. Um... Vocês conseguem comprar em, em, até em loja de, de, de tecido, sabe? Se vocês não têm essa possibilidade de comprar online, vai na loja de tecido. Uma boa, uma um bom tecido para fundo é lona de caminhão. Eu gosto bastante porque tem esse manchadinho assim que para mim pelo menos é interessante. Mas enfim, vocês vão na loja e vocês vão escolher aquilo que é mais interessante para vocês. Eu gosto também porque é super versátil, porque eu posso dobrar e levar para onde eu quiser. Então vocês podem fazer qualquer lugar da casa de vocês virar um fundo. Então isso também é bacana. Bom, aqui a gente está colocando nos tripés para poder para poder esticar aqui para vocês, mas assim, gente, eu colo na parede. Eu não tenho essa frescura não. Eu boto ali uma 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 fita uma fita banana, uma dupla face, eu colo na parede ou então numa estante, então ou numa janela, enfim. Eu acho que também vocês têm que agir conforme a configuração da casa de vocês. A ideia é que vocês entendam a lógica para que vocês possam aplicar em qualquer lugar da casa, tá? Então aqui temos o fundo. Se vocês não tiverem como ter um fundo assim, vocês podem fazer com tecido. Você, desculpa, vocês podem fazer com lençol, vocês podem fazer uh, com, enfim, com alguma capa, alguma coisa. Que, se vocês forem fazer mais fechado, né? Então dá para gente improvisar com aquilo que vocês têm em casa mesmo, com a própria parede. Arrasta o sofá, tu vai ter ali uma, uma parede que não precisa, não, não necessariamente precisa ser lisa, tá? Bem iluminação que me perguntaram. Aqui, ó, a gente tem uma janela e essa iluminação é natural, tá? Olha, obrigada, gente. Aqui o que acontece? A gente tá com o sol entrando direto, então o pessoal fez aqui com uh, um difusor branco, certo? Vocês podem fazer esse difusor com uma cortina de casa, vocês podem fazer esse difusor com um lençol, vocês podem fazer esse difusor com uh, aquele tecido que vem dentro dos rebatedores, que se chama isolene, vocês podem usar também ou claro aqui a gente já ti, a gente tinha uma live marcada com um horário marcado então a gente não podia escolher qualquer o melhor lugar da luz, o melhor horário da luz mas tu consegue fazer isso em casa então assim uh, prestar atenção na janela da tua casa uh, uh, quando bate a melhor luz a melhor luz para na minha opinião para fazer esse tipo de foto é uma luz mais rebatida tá porque aí eu consigo olhar aqui ó uma sombra mais texturizada. Para mim essa sombra ela é super importante. Eu, inclusive briguei por ela aqui, porque eu acho que ela é super importante porque ela dá volumetria para a foto. E na minha opinião isso deixa ela mais sofisticada. Então assim, uh, para que vocês possam produzir isso em casa, né? então vocês vão se posicionar de forma lateral a, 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 a janela de vocês, a iluminação rebatida, ou seja, se o sol estivesse vindo direto aqui, o que que ia aconteceria? Produzir uma sombra muito dura. Então, a passagem da luz para a sombra fica muito nítida. Eu não gosto muito desse efeito, mas daqui a pouco para vocês isso é uh, uma questão, porque vocês podem, inclusive, usar uh, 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 a luz do sol como uma projeção e criar, uh, uh, enfim, formas no rosto. Daqui a pouco até vocês podem utilizar isso. Bem, para eu fazer essa sombra que eu estou mostrando para vocês, uma coisa que é bem importante: o lado da sombra não pode ser branco. Aqui é um estúdio ma maior, então não tem esse problema. Mas se vocês tiverem uma parede branca aqui, isso vai ser, isso vai ser um problema. Porque o que, que vai acontecer? A luz vai entrar na janela, vai bater na parede branca e vai preencher toda essa sombra. Então, assim, minha dica para vocês, caso esse seja o caso da casa de vocês: bota um lençol preto. Se vocês botarem um lençol preto, essa luz vai vir daqui. E vai ser absorvida pelo lençol. Então, ela não vai rebater e não vai preencher as luzes. Então, essa é uma boa dica para vocês fazerem em casa. Caso vocês tenham esse caso aqui, né? Que é longe, né, tem bastante espaço entre a janela e o fim, não vai rebater em nada, vocês não vão precisar se preocupar com isso. Vocês também podem fazer uh, essa, essa ideia de, de absorver a luz com uh, o próprio rebatedor também. O rebatedor ele vai ter esse tecido de isolene que vai te ajudar a difundir e ele também vai ter uma parte preta que é justamente para absorver a luz. Então o rebatedor para quem trabalha com luz, com iluminação natural, ele é bem útil porque ele vai ter ali, alguns recursos que vão te ajudar a organizar essa luz e manipular essa luz para tu ter um resultado melhor, tá? Deixa eu ver o que mais que eu posso falar para vocês aqui sobre sobre a organização. Bom, outra coisa que também pode ser importante para vocês saberem na questão do tripé e da minha distância, tá? Bem, gente, isso vai depender muito da lente que vocês estão usando. Eu entendo que às vezes as casas são pequenas e uma das reclamações que eu mais escuto é: ai, ah, Daniel, minha casa não tem espaço, tem muita coisa, tem muito elemento. Então, eu, o que eu acho é que vocês podem fazer, ou se propõem a fazer uma, uma imagem mais fechada, né? Então, vai, vai pegar uma tela objetiva, ou então vocês podem. Tapar o fundo, tapar o fundo com um sol que nem eu falei uh, uh, que nem eu falei antes um lençol, um tecido, enfim, porque aí vocês não tem essa preocupação de ter que arrastar tudo, né? Então assim, para mim aqui essa distância funciona porque eu tenho uma 35 milímetros, então eu vou fazer uma imagem de meio corpo para mim funciona super bem. Bom, vamos fazer a foto e depois a gente abre para pergunta, em vez de abrir agora, tá? A gente faz dois blocos. Alguém pode me dar só o tempo porque eu não tenho a menor ideia. Quanto tempo estamos? Tá, beleza. Só para eu saber, para não me passar muito também, de vocês também não ficarem, não aguentarem mais ficar falando comigo. Bom, gente, eu vou fazer algumas fotos só para mostrar para vocês como funciona o intervalômetro. Estão tentando tirar ali alguma sombra? Eu vou, eu vou configurar minha câmera aqui, vocês vão conseguir ver. E aí eu vou fazer algumas fotos simples, gente. Eu não, eu não fiz nenhum roteiro específico para essa foto. Por quê? Porque a minha ideia era mostrar para vocês. Como que faz? Qual, qual que é a lógica de pensamento de execução? Porque daí vocês vão poder aplicar isso em casa na realidade de vocês. Então eu não fiz nenhum roteiro específico. O que vocês estão fazendo? <laughs> Bom, vamos lá, gente. Vou botar aqui o intervalômetro. Vocês conseguem pegar? Okay. Do you want to record like this? I think this is nice to show. Ó, pessoal, então o intervalamento funciona assim. Ó, eu vou fazer de dois em dois segundos. botar tá aqui fechado. 80 fotos. E aí eu clico. E aqui assim, ó, se eu quiser, por exemplo, uh, configurar para que ele comece daqui meia hora ou daqui, sei lá, alguns minutos, eu posso também. Opa, mas não é o caso. Ó, ele já tá clicando. E aí eu consigo me posicionando, ó. Se eu chegar bem pertinho, ele vai refocar. Tá vendo? Ouviram? E se eu me afastar, ele vai refocar também. Então, isso me ajuda a botar uma música, me concentrar naquilo que eu vou falar com calma, né estudar pose, estudar uh, meu rosto, estudar minha pose de, de, de corpo, né? E aí, aos pouquinhos, eu vou me organizando para fazendo essa foto. Então, eu normalmente, com calma, faço a foto. Ó, deixa eu ir um pouquinho para frente, fazer umas valendo para vocês verem. Depois que eu acho que já tá mais ou menos aquilo que eu queria, a gente parece meio louca fazendo o autorretrato, eu sei, mas faz parte. A gente para e daí depois vai estudar, né? Vai estudar o que aconteceu. O meu processo criativo ele funciona muito pelo erro. Ah, olha aqui, ó, ficou escuro porque já estava organizado para outra, mas não tem problema. Ó, daí a gente arruma. Vamos de novo. Porque, claro, né, gente? Do começo da Live até agora a luz já mudou, faz parte, é assim que funciona. Vem. Ó, Daí eu já sei o que, ó, que eu tô mal posicionada, que eu já tinha aqui um pouquinho pra cá. E depois, gente, eu faço assim, mas depois eu, eu dou os cortes que, que me agradam mais. Mas, como a ideia que é mostrar mais para vocês o processo em si, assim já ficaria, já seria o suficiente, né? Então, funciona super bem, né? Ó, uh, muito legal, pessoal. <laughs> se organizou todo para conseguir mostrar tudo isso. Mas, enfim, funciona super bem. Principalmente se vocês não têm, de novo, essa câmera com o intervalômetro, vocês podem comprar em anexo. Também não é caro. Se não me engano, custa uns 50 reais. Então, isso em euro deve ser bem pouco, porque o real está realmente muito, muito desvalorizado. Uh, então, vocês conseguem comprar também nessas, nesses sites de busca. E conseguem aplicar dessa forma. Bom, uma, uma dica que eu quero dar para vocês desse momento é principalmente para que vocês não parem no erro. Então, por exemplo, se vocês fizeram uma imagem e não gostaram, respira, deixa a frustração vir e vai analisar a foto. Por que, que eu não gostei? O que, que dentro dessa imagem uh, eu não gostei e o que, que eu gostei? Porque às vezes tem algumas coisas que a gente gostaria de manter. E aí tu repensa a foto. Gente, as, as fotos mais incríveis que eu já fiz partiram desse erro, partiram desse lugar uh, uh, de que eu não me encontrei exatamente. que isso é importante de dizer: o erro não é porque a foto ficou bonita ou feia. O erro ele acontece porque eu, a partir de de, tudo, de toda a minha proposta narrativa, não me encontrei nessa foto. Eu não enxergo aquilo, aqueles significados que eu uh, refleti, essa reflexão que eu produzi anterior, não está na minha imagem. Bom, quando isso acontece, eu considero que ela está errada. E aí a gente tem que pensar por que, que não deu certo, por que, que ela não conseguiu traduzir esse significado. Às vezes é uma questão técnica, às vezes é uma questão de narrativa, às vezes aquilo que a gente pensou não está conseguindo traduzir aquilo que a gente está sentindo. Isso acontece muito. Eu, eu enxergo o erro como um degrau importante do processo criativo. Para mim, o erro não é algo condenável, não é algo uh, ruim. Para mim, o erro é importante, porque a gente dá oportunidade para a imagem crescer, a gente dá oportunidade para ela amadurecer e evoluir. Então, se vocês, de alguma forma, uh, se sentiram, não gostaram da imagem que produziram, não precisa ser só autorretrato, né, gente? Pode ser qualquer área da fotografia. Olhem para ela de novo, repensem ela e tentem estabelecer quais lugares que vocês não estão gostando. E não se esqueçam de, de lembrar, não se esqueçam de lembrar, ótimo. Não se esqueçam de marcar aquilo que vocês gostaram, porque muitas coisas vocês vão manter também, né? Que fez sentido, que deu certo. E aí vocês vão levar para o próximo degrau. E olha como, como a gente vai construindo a partir desse lugar, né? Tá, gente. Falei que nem uma matraca. Vamos abrir para perguntas de novo, então. Acho que agora já está na hora. Acho que eu joguei um monte de informação para vocês. Desculpem, mas é que eu queria poder dar para vocês todo esse conteúdo de lógica para que vocês pudessem aplicar em casa realmente, né? Que tipo de fotos que você mais gosta? Ah, seria legal se a gente pudesse ver o nome da pessoa para poder responder para a pessoa. Bom gente eu trabalho com fotografia artística então uh, lembra que eu falei para vocês de estar atento do perfil fotográfico durante muito tempo na minha vida, eu não estive no meu perfil fotográfico, eu não estive na área da fotografia que fazia sentido para mim. E foi quando eu comecei a, a, a prestar atenção nessas minhas características pessoais que me direcionou para a fotografia artística. Então, pode ser fotografia artística, fotografia autoral, fotografia fine art, elas todas conversam. Então, essa é a área que eu mais circulo, que eu sou completamente apaixonada. Bora, segunda. Qual é o photoshoot mais difícil da sua carreira? Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. Esse curso que a gente está gravando aqui no, na doméstica, de autorretrato fine art, eu fiz uma foto para cá. Então, eu fiz tudo isso que eu falei para vocês de roteirizar, de buscar alguma questão importante, enfim, de materializar isso em imagem, eu fiz aqui. E aí, porque a gente estava gravando, eu saltei mais de 40 vezes. A semana seguinte, eu. As minhas pernas eu não conseguia caminhar de, de tanto que eu, que eu fui no meu limite, assim, sabe? Então, assim, se a gente for pensar em, em dificuldade física, eu acho que essa foto tá ganhando. Agora, se a gente pensar em dificuldade emocional, eu acho que a foto mais difícil que foi uh, para eu construir foi a foto que se chama Maternidade. Foi uma imagem que eu criei depois de ficar seis anos, de, seis anos esperando na fila de adoção e foi a foto que eu fiz para essa espera da minha filha minha filha já está aqui hoje ela já, já a gente já se encontrou nesse mundão mas quando eu produzi essa imagem ela não tinha chegado ainda então eram seis anos de espera por essa maternidade que existia mas que não existia e aí então emocionalmente eu acho que essa foi a mais difícil de fazer bom tecnicamente falei físico falei o emocional e tecnicamente eu acho que a mais difícil foi para fazer foi um projeto inteiro que eu tenho se chama 200 dias para dentro. Esse projeto ele foi feito misturando fotografia com técnicas não técnicas, gestos. Então eu enterrava a fotografia, eu botava fogo, eu congelava. Então essa exploração técnica também foi bem difícil nesse projeto. Bora mais uma. Tem mais uma? Uh, de qual foto você tem mais orgulho? Bah, difícil essa, né? Porque eu acho que quando a gente pensa que a gente constrói uma imagem a partir daquilo que é significativo para a gente, todas as imagens de alguma forma te carregam junto, né? Então, tu, tu tá um pouquinho em cada uma dessas imagens. Então, todas elas fazem parte da tua vida. Então, acho eu, gente, eu acho que orgulho a gente sente. Eu acho que orgulho eu sinto de toda a imagem que eu consigo, de alguma forma, me enxergar nela, enxergar o que eu tô sentindo nela. É, é, é até mais do que orgulho, é, é um, quase um êxtase, quase um alívio, assim. E eu acho que uma das coisas que mais. Uh, potencializa a minha vontade de compartilhar isso com vocês é para que vocês possam, possam chegar nesse lugar também de criar uma imagem e se enxergar nela porque é algo muito poderoso mesmo bora mais uma temos mais uma né vai ver nem tem ninguém nem quer saber nada como você começou na fotografia uh... Bom, eu acho que é legal te contar um pouquinho da experiência, porque essa experiência, de, uh, de alguma forma, mostra que ninguém começa do topo, né? Eu acho que as, a, a, a trajetória de cada um ela é super importante, porque ela nunca é linear. A gente vai absorvendo vivências uh, uh, durante essa trajetória e vai incorporando na fotografia. Bem, a fotografia, ela, ela chegou na minha vida... Depois de uma crise existencial de carreira, eu acho que, como muitos de vocês, eu fui criada numa educação muito formal, que me cobrou muito uh, ocupar um lugar de mercado formal, com carteira assinada, com plano de saúde, com décimo terceiro, enfim, todos esses benefícios que um emprego formal te daria. Então, logo que eu acabei o colégio, eu me direcionei para alguma área que, de alguma forma, me desse isso. Uh, eu cheguei a cursar um semestre de biologia. Mas é aquela questão de tu não te enxergar naquele lugar, tu não te sentir pertencente daquele lugar. Só que claro que é muito difícil, porque tu não te sente pertencente daquele lugar, mas tu não sabe qual é o lugar que tu pertence. Então é, é realmente bem complicado quando tu tá nesse lugar que tu ainda não decidiu. Bom, e aí, quando, quando eu desisti dessa, dessa da fotografia, da fotografia não, da biologia, eu me dei conta que eu estava querendo direcionar a minha carreira sem antes saber quem eu era. Entender as minhas características pessoais. Então, olha como isso é importante, como isso volta várias vezes. Então, no momento que eu entendi que eu precisava sair daquela bolha do lugar onde eu fui criada, com as mesmas questões, que entender um pouco de mundo para fora daquilo, né? Foi aí que foi aí que eu, que eu viajei saí, eu, eu morava no Brasil na época, fui fazer uma viagem, e aí eu comecei a me entender como indivíduo, comecei a me entender uh, bom, que, quais eram os meus reais interesses, né? E o que, que eu estava carregando uh, desse lugar que eu tinha sido criada, do contexto que eu vivia, e o que, que era meu de verdade, o que, o que, que eu estava construindo. E dessa viagem já veio, já vim com a vontade de me expressar através da fotografia e do cinema. Eu não cheguei a cursar cinema, mas as minhas imagens são super cinematográficas, ela tem, elas têm todas um cenário, um personagem, alguma coisa acontecendo. Então, acho que eu carrego um pouco desses interesses para as minhas imagens também. E, enfim, essa foi a primeira crise, que eu acho que ela é bem, bem, comum de acontecer assim, principalmente com essa cobrança que se tem com o jovem de escolher uma carreira muito cedo, enfim. Simbora, próxima pergunta. Tem mais pergunta? O autorretrato ao ar livre é mais difícil? Isso é mais difícil. Eu acho que ele tem características peculiares, né? Porque aqui eu tô num ambiente mais controlado, eu tô num ambiente mais seguro e mais íntimo, né? Quando a gente faz na rua, a gente tem que considerar principalmente locação e iluminação. Então, se eu tenho uh, o sol direto, eu, aquilo que eu falei para vocês, eu vou produzir sombras muito duras. Se eu não gosto dessas sombras duras, eu vou fazer final do dia ou no começo do dia, iluminação homogênea. Agora, se pensar que tu vai fazer um autorretrato na rua. Se tu fizer num lugar afastado, são é, é uma situação, porque num lugar afastado não tem ninguém te vendo. E aí tu consegue te conectar com aquilo que tu pretende fazer, enfim. Agora, se tu pensa em fazer um autorretrato num lugar público, aí que eu acho que pode ser mais difícil. Por quê? Porque tu tem pessoas que estão te olhando, que não sabem o que tu tá fazendo, que, enfim, de alguma forma vão uh, talvez te inibam. Ou, pelo menos, tu vai considerar que elas estão ali. Então, isso, de alguma forma, atravessa a imagem, interfere. Pode até ser positivamente, mas interfere. A gente não pode olhar isso de forma ingênua. Vai interferir. Então, assim, bom, se tu vai fazer um autorretrato ainda uh, com pouca roupa, ainda é pior ainda, né? Porque aí tu vai chamar mais atenção ainda e pode ser que isso interfira ainda mais na tua, na tua narrativa. Eu não sei, eu não sei de onde que vocês estão me assistindo, mas se vocês moram no Brasil... Tem outra questão peculiar que é mais difícil ainda que é a questão da segurança, porque no momento que tu põe a câmera e tu sai de perto da câmera, tu é um alvo muito fácil para que alguém saia correndo e leve a tua câmera. Sim, infelizmente isso acontece no Brasil, por isso que eu estou colocando, porque se por acaso tu não considerou essa questão na hora de fazer o autorretrato, com certeza é algo para tu pensar. Bora, próxima pergunta. Como você sabe quanto cobrar pelo seu trabalho? Bom, gente, o mercado da, do autorretrato, eu acho que aqui também eu vou falar um pouquinho de mercado, porque eu acho que a gente está com tempo. O mercado do autorretrato, ele não vai ser um mercado onde eu vou ter um cliente direto. Ou seja, eu não vou fazer esse autorretrato para alguém. O que eu vou fazer? Eu vou, eu vou fazer esse autorretrato a partir das minhas questões, a partir do meu repertório visual, e aí depois eu vou direcionar para o um mercado. Então, o mercado do autorretrato, ele vai funcionar muito com, uh, muito aliado a galerias, editais muito aliado daqui a pouco ao arquiteto, porque por exemplo se as, tu, se as tuas imagens elas vão ter atributos visuais, plásticos, harmônicos, elas ocupam muito bem uh, esse mercado de venda de quadros, porque pode ser que tu faça um autorretrato mais crítico, então talvez que possa não ter essas questões plásticas como principal como principal preocupação, tudo bem também. Aí tu vai direcionar para onde? Tu vai uh, tu vai direcionar para editais? Tu vai uh, vai direcionar para a parte de pesquisa de residência artística. Então tu, tu tem que identificar também, acho que o mais importante aqui é tu identificar se as tuas imagens elas são mais harmônicas ou elas nascem mais num pensamento de uma ideia, né? E aí tu vai direcionar isso depois. Autorretrato para alguém, eu acho que não funciona muito. Então não adianta tu ficar tentando encaixar nesse mercado, porque tu só vai te frustrar. Bora, temos mais? querem é que, é que eu fale? Quais são seus fotógrafos favoritos? Bom, já que a gente está falando um pouquinho de autorretrato, eu vou falar os meus uh, fotógrafos preferidos de autorretrato. Então, acho que a primeira que não poderia faltar é a Brooke Shaden, que ela é uma autorretratista fine art, ela vai ter bastante, bem claro na, na, na composição dela, as narrativas, o personagem, é, é bem é bem uh, surreal a imagem dela. Uh, eu gosto muito da Josephine Cardin, que é outra artista norte-americana. E aí, o trabalho dela vai ser mais misturar um pouco a, a fotografia com intervenções digitais e manuais. E essas técnicas me interessam. Então, ela com certeza é alguém que me, me inspira. E aí, por último, que eu quero trazer é a Deborah Sheedy, que é uma artista irlandesa. E a Deborah ela vai desconstruir um pouco a questão do autorretrato descritivo trazendo uh, narrativas mais subjetivas. Então ela usa muito do grão, ela usa muito do desfoque, ela vai usar muito uh, o rasgado, o borrado como construção narrativa. E eu acho que para mim é mais esse lugar que eu me encontro agora. É mais uma construção mais profunda de narrativa. Não, não. Uh, eu acho que agora uh, algumas construções um pouco mais, mais que não dá espaço para o interpretativo, eu já não estou me identificando tanto. Agora, gente, vocês não sabem o esforço que está sendo para manter essa luz aqui com o dia rolando. Tem mais pergunta? Acabou? Vou falar um pouquinho de mercado, então, e a gente encerra. Pode ser? Can I talk about the market and then we end? Ok. Eu estava checando com ele estava certo. Bom, gente, então deixa eu falar um pouquinho de mercado, já que teve uma pergunta sobre isso. E eu acho que é importante eu falar para vocês como direcionar. Né? Então, deixa só para uh, a gente finalizar esse papo, assim, para que vocês possam entender as lógicas e como isso funciona, caso seja uma área de interesse para vocês. Eu acho que eu vou pegar o gancho da pergunta uh, que eu respondi para falar um pouquinho como direcionar. Então, eu acho que assim, primeiro, é vocês tentarem construir a imagem sem pensar no mercado. Eu acho que essa é a, prim é a primeira etapa, tá? Porque se você ficar direcionando o seu trabalho porque já existe no mercado. O que já existe no mercado é que vai uh, denominar para onde que tu vai. E aí tu não vai fazer uma imagem que seja de fato significativa para ti. Tu vai tentar sempre uh, uh, fazer uma imagem que encaixa no mercado. E aí tu, tu vai estar tá te afastando das tuas questões. Então não quero que vocês façam isso. Então primeiro, não pensar no mercado nesse primeiro momento. Tentar criar uma imagem mais profunda e significativa possível. Depois identificar quais são as características recorrentes das tuas imagens. Isso é super importante. Então a gente falou do, do autoconhecimento, de entender o seu perfil fotográfico, também tem que ter uma análise da tua produção. Então se tu não tem isso ainda ou isso tem uma produção, coloca isso tudo no mesmo lugar para que tu possa ver, porque às vezes a gente cria uma imagem, bota numa pasta, cria outra imagem, bota em outra, e elas nunca conversam, elas nunca estão perto. Então a gente não entende muito bem quais são as nossas recorrências. Quando a gente põe tudo no mesmo lugar e isso pode ser através de um portfólio digital, um site ou até mesmo no computador de vocês a gente consegue perceber e analisar quais são as recorrências, quais são as diferenças e aí a gente pode direcionar para um mercado coerente com esse trabalho, sabe? Então, por exemplo, se eu, se eu vejo que as minhas imagens elas são mais poéticas, elas são mais subjetivas, mais plásticas, eu posso direcionar isso para um mercado que vai abraçar essas características. Agora, se eu quero um cliente direto, por exemplo, que tinha me perguntado ali como precificar para um cliente, né? Então, por exemplo, se a minha produção Considera os interesses de outra pessoa, ou seja, considera um cliente, eu já vou fazer essa construção pensando em direcionar para um mercado para um cliente direto. E daí e, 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 e considerar que os interesses desse cliente vão atravessar a minha imagem. Então é importante que vocês tenham essa análise do, do trabalho de vocês. Depois, uma dica bem legal que eu dou para vocês é vocês pegarem artistas que de alguma forma se aproximem Visualmente do trabalho que vocês estão fazendo, procurem eles no Google e vejam que espaços que esses artistas ocupam, revistas, galerias online, editais, uh, até mesmo congressos de fotografia que não precisam ser necessariamente na parte artística, né? E aí vocês já vão ter uma noção de onde começar, que caminhos que vocês conseguem investigar, que façam sentido com a produção que vocês querem fazer. Gente, acho que é isso. Tá, eu, vou, eu queria só convidar vocês, eu estou gravando aqui dois cursos aqui na Doméstica. um é sobre autorretrato fine art, então eu vou falar com bastante mais minúcia né, sobre esses processos de criação, sobre como criar essa imagem, se vocês quiserem ver o quão difícil foi também fisicamente produzir essa imagem, também vocês podem, nesse curso eu vou falar sobre tudo isso. Então, autorretrato fine art é um dos cursos, e o outro é gestão do fotógrafo autônomo. Que justamente vai falar sobre como que eu direciono, como que eu faço essa gestão de carreira. E aí, sim, é fotógrafo autônomo, mas pode ser qualquer área autônoma. Porque tudo que a gente vai trabalhar de organização, de estratégia de marketing, pode ser aplicado para qualquer área autônoma. Então, esse segundo curso de gestão de, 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 uh, uh, do fotógrafo autônomo. Para quem ainda não me segue. Uh, e que tem interesse sobre, isso. não só sobre o autorretrato, mas sobre o trabalho autoral de uma forma geral. Né? Como eu me apresentei ali antes, eu também escrevo livro, eu também trabalho bastante com educação. Então, quem, quem tem interesse em conhecer melhor o meu trabalho, eu convido a me seguir aqui no Instagram, que é Dani Bittencourt. Se vocês procurarem Dani Bittencourt, vocês já vão encontrar. Porque é ali que eu coloco uma, a maior parte dos meus trabalhos, é ali que eu faço muita troca com o pessoal. Então, se vocês ficarem com dúvida, se vocês tiverem perguntas que a gente não conseguiu responder aqui, não tem problema. Vai ali no meu perfil, me pergunta, que eu faço questão de responder. E no que eu puder ajudar na trajetória de vocês, podem contar comigo. É isso, beijinhos e bom dia. A é como algo muito frágil. Eu fui lá,